E aí, segundo ano, como estão? Vamos lá, vamos começar mais uma aula, nossa aula de hoje de matemática e ciências da natureza, tá? E o nosso tema, olha lá, os sons produzidos pelo meu corpo. Então, hoje a gente vai falar mais um pouquinho sobre os sons. Então, nas aulas, né, anteriores, nós já falamos um pouco sobre os sons, né? Vimos aí a questão dos tipos de som, né? O que é um som grave, um som agudo, um som mais longo, um som mais curto, né? Então, um som mais alto, um som mais baixo. Nós já falamos também sobre outras questões relacionadas ao som, né? Vimos a questão aí do volume do som, que pode inclusive prejudicar a nossa audição, como o som é captado aí no ar pelos nossos ouvidos, tá? E aí a gente também já viu que a gente pode produzir sons de várias maneiras. Então, eu já mostrei aqui vídeo para vocês, né, da orquestra, produzindo som ali com os instrumentos musicais, tá? A gente já viu que a gente pode produzir instrumento, perdão, produzir som com a nossa voz, né? A gente falando aqui, a gente está produzindo som com o nosso corpo, como eu dei exemplo da palma. Mas hoje a gente vai falar sobre os sons produzidos pelo corpo, né? Outros sons, a gente vai falar além da palma, né? E além da nossa fala. Como é que a gente pode produzir som com o nosso corpo, além da palma, além da nossa fala? Então, vamos ver? Então, olha lá, quais são os tipos de som que o nosso corpo produz? E aí, segundo ano, além da nossa fala, que nós já falamos, né, nas aulas anteriores, e da palma, quais são os outros sons que o nosso corpo produz? E como será que esses sons são produzidos aí pelo nosso corpo? E aí? Então, vamos lá? Então, a prova vai mostrar para vocês, ó, um vídeo. Tá? De um grupo chamado Pentatonix. Não é um grupo brasileiro, é um grupo lá dos Estados Unidos, tá? Onde eles produzem, eles cantam, eles em várias músicas eles não usam instrumento musical nenhum. Todo som produzido, né, em algumas músicas é produzido aí com a voz. Quando a gente ouve, a gente pensa que tem algum instrumento ali, na verdade não tem. E eles não usam só a voz, não, tá? Eles usam também outras partes do corpo. Então, tem alguns vídeos aí no YouTube desse grupo que vocês podem assistir, que eles cantam e eles batem o pé, batem a mão, ó, no peito para produzir o som, tá bom? Aí a prova vai mostrar para vocês aqui, tá? Deixa a Pro colocar esse vídeo aqui para vocês conhecerem. Vamos ver? Sol, ré, ti, he was a famous trumpet maker from Chicago away. He had a boogie style that no one else could play. He's in the army now, a lone reveille. He's a boogie woogie bugle boy of Company B. Because you're mine. Un poco de gracia. When the light was gone. One, two, three, five, simple, so rainy. Mamma mia,
Mamma mia, let me go. Beelzebub has the devil put aside for me, for me, for me. Celebrate good times, come on, celebration. Can't trust this. Hit me, baby, one more time. Say my name, when no one is around you. Say, baby, I love you. Running game. Oh, oh, oh. I want it that way. Hey, I don't want to meet your daddy. Hey. E aí, segundo ano, conseguiram perceber, inclusive a gente percebeu ali até alguns sons mais agudos, né? Outros sons ali mais graves. Então, conseguiram perceber como eles produziram vários sons ali sem usar, né, nenhum tipo de instrumento. Então, esse grupo ele é muito famoso, né? Porque eles cantam, né, várias músicas, e algumas eles realmente cantam e eles produzem vários sons sem instrumentos nenhum, tá? Tem alguns, na verdade, tem vários vídeos, né, de outras músicas com esse mesmo grupo no YouTube, tá? Então, olha lá. O que foi que o grupo utilizou aqui para produzir os sons nesse vídeo, tá? O que foi que eles utilizaram para produzir os sons? A voz, né? Mas é como a Pro falou, tem outros vídeos aí desse mesmo grupo que eles cantam e eles produzem som também com o pé, com a mão, tá? Quem tiver aí acesso pode estar assistindo, certo? Quem tiver acesso aí à internet, tá bom? Então, esse é o nome desse grupo, ó, é Pentatonix, a Pro trouxe aqui, eles produzem, né, sons aí com o corpo, tá? Então, e nós temos, ó, um grupo brasileiro, que são os Barbatuques, que também fazem esse trabalho aí de produzir os sons, tá? Com o corpo, vários tipos de sons. Tem também vários vídeos aí dos Barbatuques, tá? No YouTube. Então, quem tiver aí acesso, puder assistir também, vai ver um monte de técnicas legais para a gente conseguir tirar sons aí do nosso corpo, tá? E agora, a Pro vai fazer com vocês aqui uma brincadeira. Então, vamos produzir alguns sons aí com o nosso corpo. Então, quais são os sons que a gente pode produzir, Pro, com o nosso corpo? Então, bora lá. A gente vai começar do som mais simples que a gente conhece, que é, ó... A palma. Bora lá? A palma. Quer mais, Pro? A gente pode bater a mão, ó, no peito, ó, aqui, ó. Olha lá. Será que esse som é igual a esse? É igual, segundo ano. Olha lá. Palma. Mão aqui no peito, ó. Será que o som é igual? Qual é mais grave? Qual é mais agudo? E aí? Além desses sons, qual mais a gente pode fazer, Pro? Ó, será que se a gente bater a mão no rosto, o som é igual ou diferente? Ó, é devagar para não machucar, viu? Segundo ano, ó. Ó, outro som diferente. A gente pode bater também o pé, né? Se a gente bater, ó, o pé no chão. Olha lá, outro som diferente. E aqui a gente pode até ir identificando quais são os sons mais graves, os mais agudos, os mais longos, tá? Os mais curtos, certo? A Pro vai deixar também, a Pro vai passar agora para vocês, ó, deixa a Pro colocar aqui. Tem um vídeo dos Embatucadores, né? Que é um projeto, Grupo Embatucadores. Ele tem um projeto, né, que a gente chama de percussão corporal, que é produzir esses sons com o corpo. E eles fizeram uma dinâmica bem legal. Eu vou passar aqui para vocês, porque a gente pode estar treinando, tá? E até mesmo fazer em casa ou na escola. Então, deixa para colocar aqui o vídeo. Que ele vai vindo aos poucos.
Então vamos começar marcando o pé direito, depois o esquerdo. Em seguida, todos vamos bater palmas junto com os pés. Vamos lá? O próximo passo é um bater palma de cada vez. Vamos ver. E passamos para o próximo passo, que é mandar para qualquer pessoa essa palma. E o último momento desse jogo é a gente poder fazer com qualquer parte do corpo, escolher um timbre e um ritmo até, para poder mandar para o colega, que vai mandar este mesmo timbre e este mesmo ritmo para o outro colega. Dessa forma. E assim vai. Viram o segundo ano de quantas maneiras diferentes eles conseguiram produzir os sons. Então, a gente pode produzir o som ali, né? Com a mão, com a boca, né? Eles bateram ali a mão na boca, na perna. Enfim, existem várias maneiras diferentes de estar produzindo som. Então, quem for tentar em casa, né? Produzir um som bem legal, pede para o papai e para a mamãe para filmar, postar lá no Instagram e marcar a Secretaria de Educação para a gente ver vocês produzindo o som. E agora vamos produzir mais um pouquinho, porque a Pro também ficou bem empolgada para produzir mais som, né? Vou pedir para a Milena me colocar na tela, por favor, Milena, para a gente fazer aí, ó. Bora lá, de novo, vamos tentar o que, é que a gente pode fazer aí desse vídeo. Vamos já começar agora? Então, bora lá. Vamos bater palma diferente, ao invés de bater assim, ó, a gente pode... Olha lá. Esse som, ó, é diferente desse, né? Qual é o som mais que a gente viu aqui que a gente pode fazer? Qual mais? E aí, vamos bater na perna. Olha lá o som da nossa perna, né? O som, ó, da boca. Vamos ver como é que fica? Olha lá o som da nossa boca. Então, são vários sons diferentes que a gente pode fazer, né? Ritmos diferentes. A gente viu eles criando vários ritmos diferentes também. Então, o nosso corpo, ele produz vários sons aí bem legais, tá bom? Então, vamos lá agora dar continuidade. E a Pro trouxe, ó, um probleminha aí. Para o segundo ano me ajudar a resolver, tá bom? Então, olha lá. Um grupo de alunos da Pro Tainá se reuniu para fazer sons com o corpo, tá? O grupo, esse grupo é composto por 5 alunos e cada aluno consegue produzir aí 3 tipos de sons diferentes. Então, quantos sons diferentes foram produzidos por esses alunos? Então, olha só. Quando a gente está, segundo ano, trabalhando aí com um probleminha, a gente precisa estar atento a todos os dados que esse probleminha traz, tá? Por quê, Pro? Porque vai facilitar aí para eu resolver o meu probleminha, tá? Então, vamos identificar os dados. Então, aí vem falando que é um grupo, né, de alunos, se reuniu para produzir aí sons com o corpo.
Esse grupo tem quantos alunos no segundo ano? Olha lá, 5 alunos, tá? Esse grupo tem 5 alunos. E cada aluno desse produz, ó, 3 sons diferentes. Então, é como se um aluno batesse palma, batesse o pé no chão e fizesse um som com a boca, tá? Outro aluno já vai fazer mais 3 sons. Então, cada aluno produz 3 sons. Então, no total, quantos sons diferentes vai ter aí desses alunos juntos? Então, como é que a gente pode fazer? São 5 alunos. Então, a Pro separou aqui esses cinco alunos, tá? Então, olha lá. 1 aluno, 2, 3, 4, 5. Vocês conseguem identificar os 5 alunos aqui? A Pro está contando esses 5 alunos de 1 em 1, tá bom? Então, um aluno produziu, ó, 3 sons. Outro aluno mais 3, outro aluno mais 3, outro aluno mais 3 e outro aluno mais 3. E aí, Pro, a gente pode contar de 1 em 1, tá? Então, é isso 5 vezes, porque são 5 alunos. Então, vamos contar? 1, 2, 3, ó, um aluno. 4, 5, 6, 2 alunos. 7, 8, 9... 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, ó, esses 5 alunos, se cada um produz 3 sons diferentes, quando a gente junta, a gente tem aí, ó, 15 sons diferentes. Esse probleminha, será que ele foi de adição ou de subtração? O que é que vocês acham? Foi um probleminha de adição, porque a gente juntou tudo ali, né? Bom, os dados aí que nos ajudaram a resolver esse probleminha foi o número de alunos e também o número de sons que cada aluno produz, tá bom? Bom, mais um probleminha aí para o segundo ano me ajudar a resolver, tá? Agora, esses mesmos 5 alunos que estavam ali produzindo 3 sons cada um, eles diminuíram. Eles resolveram produzir 2 tipos de sons, tá? Diferentes. Então, olha lá. Agora, os 5 alunos da ProTainá produziram 2 sons diferentes cada um. Então, cada aluno, agora, ao invés de produzir 3 sons diferentes, produzem, né? 2 sons diferentes. Então, quantos sons diferentes a gente vai ter? A Pro separou aí, né? Esses 5 alunos, contando esses alunos de 1 em 1 e colocou do lado que cada um está produzindo 2 sons, ó. Então, um aluno produz 2 sons, outro aluno mais 2 sons. E depois a gente contou aqui, ó, também de 1 em 1. Eu organizei um embaixo do outro porque cada palitinho aqui, a cada 2 palitinhos é um aluno. Então, esses 2 palitinhos, ó, são 2 sons produzidos por um aluno. Esses 2 palitinhos são 2 sons produzidos por outro aluno. E aí a gente conta de 1 em 1, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, olha lá. Agora os alunos estão produzindo 10 sons diferentes, tá? Esse probleminha também a gente juntou, né? Todo probleminha que tem a ideia de juntar, a gente trouxe aí uma adição, então. E os dados aí do problema que nos ajudaram foi o número também, né, de alunos e o número de sons que cada aluno produziu, tá? Bom, agora os 5 alunos, né, da ProTainá convidarão mais 7 alunos para produzir sons com corpo. Será uma batalha de sons bem legal. Veja o convite. Então, aqui nós temos um convite. Aqueles mesmos 5 alunos, lembram dos 5 alunos lá do início, né? Do probleminha, que eles estavam cada um produzindo 3 sons, né? Diferentes com o corpo, depois produziram 2 sons diferentes. Então, eles resolveram fazer uma batalha de sons e produzir esse convite, tá? E eles fizeram um convite para mais 7 alunos. Então, vamos ler aqui o convite. Olá, colegas! Vamos realizar uma batalha de sons? Será bem legal. Então, dia 29 de dezembro de 2021, que é uma quarta-feira,
local, quadra da escola, horário das 9 às 10. E eles trazem aqui uma recomendação que a gente não pode esquecer, porque afinal de contas a pandemia não acabou, tá? Traga sua máscara e álcool em gel. Vamos nos divertir juntos. Então, esse é o convite, né? Que foi enviado, tá? Então, vamos dar continuidade aqui. A batalha, então a pergunta, a gente analisando esse convite, tá? Essa batalha vai ser de manhã ou vai de tarde ou de noite? Como é que a gente descobriu? Como é que a gente chegou aí a essa conclusão? Então, olha lá, quando a gente lê o convite, ele fala o horário das 9 às 10. Então, esse horário das 9 às 10, ele só poderia ser, né, ou de manhã ou de noite, tá? Porque de tarde a gente não tem 9 da tarde, não é nem 10 da tarde, a gente só tem esse horário de manhã ou de noite. Mas como é que eu sei pro que vai ser ou de manhã ou de noite? Então, se a gente olhar, pessoal, olha lá, ó, o horário das 9 às 10 é de manhã. Por que pro? Se fosse de noite, e aqui estaria escrito, né, das 21 às 22, ou poderia estar escrito, né, 9 p.m. a 10 p.m. Então, aqui essa batalha, ó, vai ser pela manhã, certo? Continuando, ó, contando a partir de hoje, 23 de dezembro, quantos dias faltam para a batalha? Então, observem, hoje é 23 de dezembro, né? E quantos dias faltam para a batalha? Então, olha só. A batalha, quando a gente vai analisar lá o convite, vai acontecer no dia 29 de dezembro. Então, como é que eu posso descobrir, Pro? Então, a Pro trouxe o calendário do mês de dezembro, onde a gente vai contar aqui, certo? Quantos dias faltam, tá? Então, se hoje, segundo ano, é 23, a gente vai começar a contar a partir da data de amanhã. Então, a gente marca no calendário de amanhã até o dia 29, que é o dia da batalha, e aí a gente conta, tá? Então, olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, quantos dias, segundo ano, estão faltando aí para a nossa batalha? Olha lá, faltando, ó, 6 dias. Então, contando a partir de hoje, faltam 6 dias para essa batalha acontecer, tá bom? E qual é a duração de tempo dessa batalha? Então, a gente viu que a batalha vai começar, ó, às 9 horas e vai terminar às 10. Quanto tempo essa batalha vai durar? Então, como é que a gente pode ver? Olha lá, trouxe até o relógio para mostrar a vocês, ó. O relógio marcando 9 horas, que é o horário de início, e marcando aqui 10 horas, que é o horário que ela vai terminar. E como é que a gente pode descobrir, Pro? A gente pode contar de 10 em 10 minutos. O que a gente precisa lembrar é que uma hora tem 60 minutos. Lembram disso que a Pro já falou? Uma hora tem 60 minutos e um minuto tem 60 segundos. Então, a gente contando de 10 em 10 minutos, depois a gente conta aqui, né, para descobrir quanto tempo vai durar, ó. Então, se começou 9 horas, então, com 10 minutos, vai ser 9:10. Com 10 minutos, olha lá, 9:20. Com 10 minutos, 9:30. Com mais 10 minutos, 9:40. Com mais 10 minutos, 9:50. E com mais 10 minutos, 10 horas. Então, a gente contou de 10 em 10 até chegar em 10 horas. E agora, Pro, eu vou contar aqui de 10 em 10, somar, tá? Vamos lá com a Pro? 10. Com mais 10, 20. 30. 40.
está 50-60. Essa batalha, então, tem uma duração de 60 minutos. O que foi que a Pro falou? 60 minutos é a mesma coisa que uma hora, tá? Então, a batalha vai durar aí uma hora, ou 60 minutos, tá bom? Quando juntamos os 5 alunos da Pro Tainá, mais os 7 alunos que foram convidados, quantos alunos participarão da batalha? E aí, segundo ano, já tinham 5 alunos, né, que já estavam brincando aí desde o início. E agora vieram mais 7 que foram convidados. Então, tem quantos alunos agora aí nessa batalha? Como é que eu posso fazer, Pro? Olha lá, eu coloquei aqui, ó, os meus 5 alunos e depois contei os 7 de um em um. Então, conta aqui com a Pro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tá? Tá errado. Tá errado. Eu acho que eu botei uma a mais aqui, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 8. Foi aqui. Até que a resposta estava certa. Foi aqui. Peraí. Eu vi logo. Bora lá. Quando juntamos os 5 alunos da Pro Tainá, mais os 7 que foram convidados, quantos alunos participarão da batalha? Então, olha lá, segundo ano. Eu já tinha 5 alunos, agora eu coloquei mais 7. Como é que eu posso saber, Pro, quantos alunos tem? Eu peguei os 5 que eu já tinha e os 7 que entraram depois que foram convidados, eu contei de um em um, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, certo? Agora é só a gente juntar. Então, ó, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, ó, 12 alunos estão ali participando da batalha, tá? Agora, esses 12 alunos, eles vão ser distribuídos aí em 3 grupos. Será que quantos alunos vão ficar em cada grupo? E será que vai ter algum aluno que vai ficar sem grupo? Bora ver? Então, olha só. Como é que eu posso fazer, Pro? A melhor forma que a gente pode fazer é ir distribuindo esses alunos por equipe de um em um. Então, como são 3 equipes, eu posso ir aqui, ó, equipe 1, 2 e 3. Então, ó, um aluno na equipe 1, um na equipe 2, outro na equipe 3, até completar 12. Aqui a gente já botou 3. Vamos continuar? Equipe 1, equipe 2... Equipe 3, aqui a gente já colocou 6 alunos, 2 em cada equipe, ó. Então, vamos continuar que são 12, ó. Equipe 1, equipe 2, equipe 3. Quantos alunos a gente já distribuiu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, vamos continuar? 1, 2, 3. Vamos ver, tem 4, né, em cada equipe. Será que já chegou em 12? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olha lá, 12. E a gente colocou, ó, 4 alunos em cada equipe, tá? E ninguém ficou com um aluno a mais, nenhuma equipe ficou com um aluno a mais e não ficou aluno sem equipe, tá bom? Então, segundo ano, chegamos ao final de mais uma aula, tá? E as recomendações que eu sempre deixo aqui. Se ficou alguma dúvida sobre, né, essa aula, corre lá no nosso canal, no YouTube, tá? No canal da Secretaria de Educação. Procura a playlist do segundo ano, assiste a aula novamente. Ou você também pode trocar ideias aí na sua escola, na sua casa, tá? Para conseguir aí sanar essa dúvida, tá bom? Então, beijo e até a próxima aula. Tchau, tchau.